tá formada aqui e hoje a gente vai promover o contato de pessoas e ratos pela primeira vez aqui em São Paulo. Vamos lá! Você já começou aí a filmar, Messi? Então filma, não fala. Meu nome é Tomás Giroto, eu sou educador ambiental. E hoje eu tô aqui no Ibirapuera para promover o contato de um animal que o pessoal tem muito receio, muita polêmica. Qual que será que é, Tizade? Um não, dois. Ai. Hoje você veio no Parque Ibirapuera para encontrar uma amiga, né? E aí um louco te chamou para uma experiência única com um bicho polêmico. Foi isso que eu falei. Exato, é. O que vem na cabeça quando vocês falam de rato? Medo. Medo? Por que rato é nojento? Porque os que eu vejo estão no esgoto. Exatamente. Mas por que você tem medo de rato? Algum rato já te mordeu? Não, já apareceu na sua casa? Eu tenho nojo. Ah, entendi. Porque o rato ele vive aonde, Rafa? Esgoto. No esgoto, né? O rato onde que ele vive, Raimunda? Onde que você acha? Quando você ouve falar de rato é sempre esgoto, né? O que vem na cabeça de vocês quando vocês pensam em rato? Transmissão de doença, não é verdade? Esgoto. Você já passou a mão num rato limpo? Não. Não? Oh, tá preparada? Passaria a mão num rato limpo? Acho que sim. Você já pegou um rato limpo antes? Não. Eu posso te apresentar um rato limpo? Sim. Aí você não vai ter medo? Não. Pra tocar no rato? Tocar no rato, esse é o desafio de hoje. Só tocar no rato, eu toco. Eu pegar ele na mão. Poderia apresentar pra vocês uma das minhas filhas, Pitanga? Sim. Pode trazer, Milhouse! Milhouse, por favor, Pitanga. Traz aqui, viu? Essa é a Pitanga. Pitanga? É. Nossa. Minha filha. Essa aqui é a Pitanga. A Pitanga ela é uma embaixadora, uma quebradora de preconceitos. E também é um rato limpo, nascido em criadouro, limpinha. Aqui, ó. E hoje, troca pra mim? Ai, a Rafa, que linda! Ai. Medo, não é? Eu não entendo o que o pessoal. Esse ratinho aqui é diferente. É o mesmo rato. A única diferença é que nasceu em criadouro. Perdeu o medo do rato? Sim. Tá andando sujo na cidade, a gente não pode pegar. Só os aqui do tio, tá bom? Peludo, você viu? É o apelido da minha nora. É Pitanga? Você perdeu o medo. Então vamos fazer a prova de fogo. Ah, meu Deus. Traz a Petúnia. Não. Cuidado com a Petúnia. A irmã dela é um pouquinho mais polêmica. É. Quer ver? Traz a Petúnia, meu. Agora vocês estão prontos para ir pro próximo nível? Pronto, vamos tirar de letra, gente. Vamos tirar de letra, não. Cobra eu já não trouxe. É a irmã dela. Meia irmã. Meia irmã? É, mas ela é um pouquinho diferente. Né? Adotada? Você vai gostar. Ah, é? Você vai. Legal. E lá vem ela. E aquela ali é a irmã dela, Petúnia. É um rato sem pelo? Exatamente, um rato sem pelo. Eu não tenho medo. Você não tem medo, Rafa? Não. Olha a Petúnia. Eu já vi um cara. Gato e um cachorro que não tinha. Muito legal, exatamente isso que você falou. Essa daqui também, ela é uma raça de rato que não tem pelo. Ela causa um pouco mais de estranhamento. Ela é pelada? Ela é pelada. Por que ela é pelada, tadinha? É a raça dela. Ah, olha. Mas então é outra espécie, não? Não, elas são meio-irmãs, o pai delas é o mesmo, inclusive. Bom pro verão, né? Bom pro verão, muito bom pro verão. Eu tinha conhecido um rato pelado assim? Na verdade, nem peludo. Nem peludo. Legal, aquela assim. Desculpa a brincadeira, mas por isso que eu falei que você ia gostar. É, muito legal. Pode pegar. Mas você sabia que, na verdade, antes de morar no esgoto, o rato morava na floresta? Só que a gente acabou com tanta floresta, e aí no esgoto tem comida fácil pro rato, que ele virou um bicho de esgoto. Ah, ela tem uma penuginha, né? Tem! De leve ela tem, você viu? Ela é esquisitinha, mas ela não é delicadinha, bonitinha. Pode apertar. Não é? E hoje a gente trouxe ratos aqui pra promover o contato. Muita gente nunca nem encostou num rato na vida. Fica com medo. Petu. Eu não consigo, ela é pelada. Porque ela tá doente. Não, mentira. É a raça dela. Se o rato não andar no lixo, ele não é um bicho sujo. Legal, né? Essas são limpinhas que moram comigo. Agora, os ratos, a gente transformou em bichos
sujos porque não soube cuidar do nosso lixo. Você sabe onde é o lugar certo de jogar o lixo? Muito bem, bate aqui, Isabela! Show de bola! É, nem tudo é o que parece, né? Não é verdade? E a ideia era essa hoje, gente. Mostrar pra vocês que os ratos não são monstros, igual as pessoas pensam. É, e principalmente promover a consciência de que eles só se tornaram sujos porque o homem não cuidou do planeta. Lugar de lixo é onde, Rafa? Lixeira. Bate aqui, garoto! Show de bola! Missão cumprida. Bom, vocês gostaram? Gostei. Já tinham passado a mão num rato limpo assim? Não. Dois ainda, rato limpo pelado. Que bom, gente. E vamos aproveitar nossos parceiros aqui de gravação. Eles estão aqui também com o Intuito Animal. Exatamente, gente. Se puderem acessar o nosso site aí, da Brooks Dog Styling, com bandana, roupinha pra cachorro. E é o que tá valendo agora. Show de bola! Obrigada, então, Brooks. Muito obrigado, Brooks Dog Styling. Show de bola. Obrigada. É isso aí, gente. Valeu. O cara, quando era moleque, tinha um menininho de rua. A gente vivia na rua, né? Era normal, assim. Então, com um molequinho que morava, assim, que era filho de um carroceiro, ele mandava com um ratinho. O ratinho entrava descendo, porra, que vontade de ter um rato. Era o parceiro dele. O dia inteiro, eu ficava na rua com ele lá, o pai trabalhando, a gente conversando e o ratinho descia no bolso dele. Então, muito obrigado. Imagina. Espero que você tenha gostado da experiência. Elas também gostaram muito aqui, né? Quase dormimos, Pitanga e a Petúnia. Elas têm até Instagram depois. Sigam aí, @ Pitanga e Petúnia. Eu acho legal essa ideia de vocês mostrarem que um animal assim se transforma num animal meio nojento, também porque a gente colabora, né, jogando lixo, jogando esgoto. Exatamente, essa é a ideia principal, exatamente isso. Esgoto a céu aberto. É um animal como qualquer outro, né? E às vezes o pessoal até faz crueldade. Embora esse sem pelinho é feio, né? É, ela é mais esquisita. Por isso é bom você deixar o cabelo, porque sem pelo fica meio feio. Maravilha, ainda tomei uma bela zoada no final aí do Divaldo, né? Só imagina se eu tivesse com esse cabelo aqui no dia, o que ele ia ter falado. Obrigado aí, viu, gente? Obrigado por todo mundo que se expôs aí, deu um pouquinho do seu tempo pra participar do vídeo. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar a sua curtida e se inscrever no canal. E quinta que vem a gente se vê de novo aqui no Bicho Paulistano. Salve a natureza! Vocês fizeram uma fileira, olha, parece um sorvete napolitano, não parece?